just to get out of the home. It sucks, I've had enough. I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo aqui no canal. E hoje trago pra vocês um modelinho aqui da marca ROX. Primeiro modelinho aqui dessa marca. Já vou mostrar aqui o nome do modelo. E aqui está, pessoal, na etiqueta aqui da caixa, nome aqui do modelinho, uma imagem aqui meramente ilustrativa aqui do mesmo, código de barras, caixa aqui da ROX, na cor aqui laranja com preto. Marca aqui direcionado para o uso de skate. Ela faz os tênis dela destinado aqui para a prática de skate. Parte superior aqui da caixa, vou tirar aqui o modelo para dar um visual do tênis aqui para vocês. E tá aqui, galera, modelinho aqui na cor totalmente preta com detalhes aqui em dourado, bem bonito. Dá um visual aqui para vocês, parte lateral aqui dele, parte traseira aqui do modelo, alto lateral aqui do modelo. Tênis aqui feito em camurça. A camurça aqui, ela é muito bonita, como vocês podem ver que ela é bem bonita mesmo. Mas a camurça aqui tem um defeito de desgastar bastante e ficar com o tempo com aspecto de velho. Você pode até retardar esse processo dela envelhecer, mas é praticamente inevitável. Então, quando o tênis é novo, ele é bem bonito. Eu particularmente acho a camurça aqui bem bonito, mas tem esse defeito aí de ela desgastar fácil e com o tempo se tornar assim um aspecto de velho pro tênis. Carcaça aqui do modelinho, logotipo aqui da ROX, tá em dourado, como vocês podem ver aqui, bem muito também. Como vocês podem ver, ele não é todo feito em camurça, só aqui na parte do bico e também aqui na parte traseira, já que na parte do meio aqui é em tecido, ele é mais feito em camurça do que em tecido, parte da entressola. Já adianta aqui pra vocês que a forma desses aqui, ela é meio apertada, tá, galera? E também estreita aqui na parte da frente do tênis, tá? Ainda mais aqui na parte do bico, ele é bem estreitinho aqui, esse modelo, e também um pouco apertado. Eu particularmente não trocaria aqui por um número maior, porque eu particularmente gosto aqui de tênis mais justo aqui no pé. E com o tempo, com certeza, ele vai alaciar um pouco e vai ficar um pouco menos apertado. Para quem gosta de tênis mais folgado, já recomendo um número a mais, que sim, a forma desse tênis aqui é apertada, mas é de gosto para gosto. Eu particularmente não trocaria, mas eu recomendo para quem gosta de tênis mais folgado já de primeira, comprar sim um número a mais. Parte da entressola, como já falei para você, tênis aqui baixinho. E aqui a parte da sola, uma sola aqui excelente, tá? Tem borracha aqui na extensão inteira aqui da sola. As ranhuras aqui são bem desenhadinhas, são bem fundas, ideal aqui para a prática de skate. Aqui a parte da boca do tênis, vou tirar aqui a palmilha para vocês poderem conferir. E aqui está, pessoal, a palmilha aqui bem grossa, e é esperado mesmo a palmilha que ser bem grossa para ajudar aqui a amortecer os impactos aqui do skate, porque a prática de skate causa muito impacto aqui, ainda mais aqui no calcanhar. Então a palmilha tem que ser grossa mesmo e tem que ser bem macia, como é o caso aqui. Ela é bem macia, vai absorver bastante aqui os impactos. Então a palmilha é específica para isso e bem feita, como vocês podem ver que ela é bem grossa, bem fintinha, tá? E bem macia. Vem ROX aqui estampado na palmilha, e aqui a língua com a etiquetinha padrão aqui da ROX, com mais aqui informações sobre o modelo. Galera, o conforto dele, apesar da palmilha aqui ser bem grossa, pra mim o conforto dele não é muito bom, tá, galera? Ele é meio seco, tá? Apesar da meio seca. Então, conforto aqui bem mediano pra ruim. Conforto não é muito bom, mas pra quem gosta desse estilo, tá, de skate e quer praticar de fato o skate, é um tênis aqui ideal para isso e bem feito e bem top. Eu particularmente gostei e eu acredito que vai desempenhar bem aqui para a prática de skate. Galera, esse foi o vídeo. Eu espero ter ajudado vocês aqui de alguma forma. Então, galera, até o próximo vídeo e até o próximo tênis. Tchau, tchau, pessoal.